São pouco mais de 2 horas da manhã. Meu produto já tá aqui, ó. Ih, ele tá jogando. Então, como eu falei, um pouco mais de 2 horas da manhã. E a gente vai começar a gravar aqui pro Rádio Logando. Claro, você já deve estar se perguntando, por que vai gravar de madrugada? Então, de madrugada geralmente não tem vizinho de barulho. Eita! Não tem vizinho. Geralmente de madrugada não tem barulho de vizinho. Geralmente não tem barulho de cachorro, não tem barulho de criança correndo, não tem barulho de criança chorando, não tem barulho de caminhão passando. Pra resumir, não tem barulho. E basicamente, como é uma aula, eu preciso de toda uma concentração, eu preciso também ficar focado. Então, basicamente, esse período aqui, no caso, o período da noite, é o melhor período que tem para gravar. Então, assim, logo a gente vai começar as gravações. Geralmente a gente estende essas gravações aí até umas 4 horas da manhã, 4 e meia da manhã. Depende do quão motivado e como é que a gente vai conseguir fazer os vídeos. Porque o que que acontece? Geralmente um vídeo para ser realizado, para ser finalizado, um vídeo aí de 5 minutos, 3 minutos, às vezes a gente demora 30 minutos para poder fazer. Às vezes até menos, às vezes até mais. Tudo depende da gravação, do áudio, se for bom, enfim. Logo eu vou postando pra vocês aí, sempre que der, pra vocês acompanharem aí o nosso trabalho com relação ao outro canal que eu tenho. Galera, todo produtor que se preze, ele tem o seu momento de lazer. Eu tenho o meu aqui, ó. Tô com minha janela aberta aqui, tá rodando meus jogos também, tranquilo. Não tô jogando agora, ele tá aqui AFK. O Thomas tá aqui jogando GTA Vice City. É o que me parece, GTA Vice City. Ixi, isso aí eu lembro... 2013, 2014, sei lá, um pouco antes. Bom, gente, é isso aí. Logo. Só esperando aqui, ó, terminar de fazer a gameplay dele. Ixi, eu vou querer gravar esse Resident Evil aí, ó. Tentar fazer um time-lapse. Caraca. Ei, caraca, velho. Olha isso aqui, mano. Escutar o Michael Jackson tocando no carro. Porra, vai botar o fone não pra escutar? Se liga. Tá tocando Michael Jackson. Já são quase 4 horas da manhã. Nós estamos aqui ainda produzindo vídeo pro Rádio Logo. Estou aqui devidamente com o jaleco, a lapela, os holofotes ligados, trocando a iluminação. Bom, pessoal, é isso aí. Como vocês sabem, a vida de um professor ele é muito corrida. Muitas vezes durante o dia nós temos aulas, nós temos trabalho para corrigir, exercício. Ah, professor, mas o senhor está de férias agora, não está dando aula. Então, mas mesmo assim a gente ainda prepara o material, a gente busca, atualiza a aula, porque a gente não vai deixar tudo para a última hora, na verdade. Então, assim, o tempo, o período que eu tenho mais livre é o período da noite. Você deve estar se perguntando, ah, professor, e o senhor não dorme? Então, gente, na verdade, eu durmo sim. Só que eu durmo poucas horas por dia. Eu durmo em média de 4 a 5 horas por noite. Então, são aproximadamente 3h40, 3h45, não sei exatamente. Acho que a gente vai estender as gravações até umas 4h30. E daí, já vou dormir direto. Tomar um banho pra poder relaxar. E daí, já vou seguir direto. Então... teoricamente, lá para as 9h30, 10 horas, eu já estou acordando, já para começar o dia, já para começar a produzir. Talvez hoje eu acorde um pouco mais cedo, porque eu estou pensando em fazer um take de um time-lapse. Estou pensando em pegar uma filmagem diferenciada, pegando a transição da noite para o amanhecer. Então, assim, eu espero que fique muito legal, espero que vocês gostem. E eu vou tentar, não sei como é que eu vou fazer essa filmagem, assim... se eu consigo gravar da janela, porque da última vez que eu tentei, ficou muito ruim. Eu não consegui configurar direito, e outro dia choveu, enfim, gente. Então é isso aí, a gente vai continuar aqui com as gravações e mais tarde eu volto com vocês. E aí, pessoal, já passamos aí das 4 horas da manhã, estamos aqui gravando ainda, mas infelizmente tivemos que parar a gravação, porque... acho que vocês conseguem escutar a bendita bomba de água. Começou a fazer um barulho enorme, daí, claro, por mais que a gente utilize a lapela, ainda assim vai pegar no áudio, cara, vai ficar muito ruim. A gente já teve uma experiência de gravar com áudio de ar-condicionado, com áudio externo, com áudio ventilador, e fica muito ruim. Então,
estamos parando aqui as gravações, exatamente quando dá bom, que ela vai demorar quase uma hora e a gente vai ficar uma hora esperando, né? Gravamos aí alguns vídeos, claro, pro canal Radiologando e esperamos aí fazer mais algumas coisas para poder continuarmos com o nosso trabalho. Se nada der certo, a gente vai dormir e a gente se continua com as gravações mais tarde. Então, pessoal, é isso aí. Volto mais tarde com vocês em novas gravações. Então, já tá de dia. Acabou que a gente dormiu um pouco mais tarde, porque a gente foi fazer outro tipo de produção. Claro, na produção de vídeo a gente trabalha com edição, trabalha com a montagem e tal. Enfim, acabou que a gente foi dormir um pouco mais tarde. Então, pessoal, lembra que eu falei pra vocês que eu queria fazer um time-lapse da transição da noite pro dia? Pois é, pessoal, fiz aí um time-lapse e eu espero que vocês gostem. Dá uma conferida aí na edição. Vocês tenham gostado aí da musiquinha, do ambiente. Poxa, eu gosto muito. Eu sempre tive a oportunidade de dormir num quarto que tinha janela e, cara, eu sempre adorei ver o dia amanhecer. Não porque eu passava a noite acordado, mas sim também porque, de fato, é uma coisa que, assim, eu admiro muito. Essa questão da natureza, as questões de como é que ocorre, enfim. A coisa natural pra mim é um espetáculo. É algo, de fato, a ser admirado. Meu diretor aqui, ó, já tá produzindo, tá mexendo aqui, ó. Então, dá aquele salve aí. Dá aquele salve aí. Só achando a musiquinha. Gente, basicamente, o nosso combustível, além da comida, claro, é a música. A gente sempre coloca uma música legal e acredito que a música ela pode melhorar o dia de qualquer pessoa. Independente do dia que ela esteja, se você coloca uma música legal, se você coloca uma música aí onde você possa se sentir bem, cara, isso muda completamente o dia de vocês. Claro, vocês podem perceber e vocês podem conferir isso quando vocês, sei lá, vão fazer uma arrumação na casa, vocês vão fazer algum trabalho, vai dar uma estudada. Poxa, isso muda completamente o estado de espírito da pessoa, tipo, porra, vai lá em cima. Enfim, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham acompanhado aí um pouco dessa vida de produtor, um pouco dessa vida de editor e, claro, um pouco também do meu dia. Eu vou aproveitando aqui o restinho desse dia para poder terminar de fazer algumas coisas e logo, logo mais começar a jogar videogame. Cara, tô com muita vontade, quase uma semana sem jogar direito. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. E, claro, ficar por dentro do que tá acontecendo aqui. Valeu!